Cooperativismo, substantivo masculino, que significa sistema econômico que faz das cooperativas a base de todas as atividades de produção e distribuição de riquezas. O futuro fica mais promissor quando caminhamos de mãos dadas. Juntos, somos mais confiantes, ultrapassamos barreiras e conquistamos os nossos objetivos. Esse é o espírito do cooperativismo, um movimento socioeconômico que une desenvolvimento com bem-estar social e que está transformando a economia do país. No Brasil, existem mais de 6.500 cooperativas. São 338 mil funcionários trabalhando para atender mais de 11 milhões de associados. No final das contas, o cooperativismo beneficia 36 milhões de brasileiros. E essas cooperativas atuam em 13 ramos de atividades: agropecuário, consumo, crédito, educacional, especial, habitacional, infraestrutura, mineral, trabalho, saúde, produção, transporte, turismo e lazer. Quer conhecer melhor cada uma delas? Cooperativismo habitacional. O sonho da casa própria. Comprar a casa própria não foi fácil, mas são vários anos pagando prestações e é um sonho realizado em minha vida que eu tenho, que eu vou deixar para os meus filhos, netos, e estou me sentindo muito realizada e muito feliz. Uma cooperativa habitacional reúne vários sonhos, como o da dona Claudete, e em conjunto planejam e constroem casas com custos mais acessíveis aos seus cooperados. Então, o ramo habitacional é formado por cooperativas, né, que buscam viabilizar a compra ou a construção de casas próprias para os seus cooperados, né, com uma taxa aí menor do que o comum que a gente vê no mercado imobiliário. Isso pode ocorrer de três formas. A cooperativa é formada por profissionais, técnicos e trabalhadores da construção civil, que se reúnem para construir habitações para si e ou para o público em geral. A cooperativa é integrada por pessoas que decidem, em mutirão, construir casas apenas para seus associados. O trabalho da cooperativa termina quando o último sócio tiver sua residência. A cooperativa é formada por pessoas que se dedicam ao financiamento da construção de casas, seja só para seus sócios ou para outros. Em Rondônia, ainda não existe uma cooperativa habitacional. E sabe por que o cooperativismo dá certo? Porque ao invés de competirem entre si em alguma atividade econômica, as pessoas se unem com o mesmo objetivo, de forma democrática, compartilhando os resultados na medida da colaboração de cada um.